2, 3, 4, 7. Ah, come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, isso é bom. Foi, voltou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, ele quer ir não, ele quer que não vai não. Puta, vai. 1, 2, 3. Ah, quick, the last one, up. Come on, I believe you. Run.